Ei, tchau, como faz pra pegar umas armas aí? Que tu que sabe? Até do Minecraft, ele sabe do Minecraft, tá? Do Minecraft, né? Ai. Vê se a gente grava. Eu tô gravando meu. Cadê minha bolsa? Depois eu tô conseguindo vocês aí. Epa! Ai, meu Deus. E achamos essa minha nave aqui. Mas. O que foi? Eu tô gravando. Vou pegar a sala da mãe. Vou jogar nos dois. Stick with me. Tá muito demais. Eita! Tô fazendo vídeo. Bique esse bicho, bique. E aí, rapaziada? Olha aí, seu louco da cabeça. Que doido! Oh my god! Ei!